Fala galera, aqui quem fala é o Robert do canal Robert Hobby e aqui é o segundo vídeo do canal. E eu trouxe Skate Mario HD e eu vou jogar minigame, tem história, eu vou jogar minigame. Eita porra, tá bom, vai. Eita, vai pra lá. Vai de novo, que eu já sei que tá uma treva. Rapaz, vai cagar. Que eu vou na história mesmo. Tem nada pra cá. Opa, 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 opa. Passa. Eita porra, que merda é essa? Não tinha nada ali, mas eu quero. Tá bom. Pulei. Ah, matei, ó. Morri de novo. Pronto, matei esses bichos. Ai! Agora não pode distrair. Eu passei. Vou ver se nós vamos... Ah! Rapaz, esse jogo é todo troll. Caraca, até parou aqui o trollzão. Fiquei aqui de novo, galera. Eu tinha parado e vim aqui, né? Bora. Bora lá, então. Esse jogo troll. Troll pra caramba mesmo. Trollzão. Eita porra. Aposto que aquela também vai cair. Ai! Agora eu vou passar bem rapidão, galera. Ai, não. Rapaz, vai esse jogo atrás não. Tinha visto aquilo lá ainda não. Uns troquinhos de coisa. Eu pedi pra voltar minha abrir a porta aqui. Tem nada não. Embora. Passei, matei. Pá. Não passei. Tem que pular bem antes. Passa aqui. Caraca, bicho, tô só morrendo aí. Será que foi fácil fazer esse jogo? Será que alguém já zerou esse?
Deus, é muito demais. Esse jogo tem. Rapaz, eu vou matar esse bicho bem fácil agora. Já! Já! Aê! Rapaz, velho! Passei. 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 Consegui. Peguei isso aí. Rapaz, você vai cair. Caiu. Esse jogo tem um tipo de troll, então eu acho que eu vou tentar fazer uma coisa aqui. Se tiver muito lá à frente, eu vou fazer essa coisa. Ah, Deus. Finalmente. Outra. Cara, velho, eu desisto. Tá bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu desisto. Esse filme aqui não passei de nada.